No vídeo de hoje, vamos embelezar as nossas paredes usando argamassa e um pedaço de papel. E usando fita crepe, vamos criar plaquetas e depois fazer uma pintura bem legal por cima. Bora pro vídeo! Eu vou começar fazendo as marcações do meu painel. Ele está apenas no reboco bruto. Eu vou marcar de 15 em 15 cm dos dois lados e depois passar a fita crepe para ligar os pontos. Agora vou marcar de 15 em 15 cm em cima e embaixo. Eu puxo as fitas de 30 em 30 cm. Aqui eu tenho a argamassa AC1 já misturada. Ela é indicada para paredes internas, tá bom? Comece espalhando na diagonal para não arrancar as fitas. Como as fitas estão presas direto no reboco sem a tinta, elas não se prendem tão bem assim. Deixe uma camada de uns 3 mm pelo menos, para as plaquetas ficarem bem sobressalentes. Agora para a textura, eu vou usar um pedaço de papel. Amasse ele e venha fazendo a textura desse jeito. Quando a argamassa começar a secar, nós vamos passar uma espátula na parede para que fique bem lisinho e não precise lixar depois. Agora sim, podemos retirar as fitas. Depois que secar bem, vamos lixar apenas as quinas que ficaram. Retire todo o pó da parede e vamos para a pintura. Aqui eu tenho tinta acrílica branca e nela eu vou misturar o pigmento uma gota na cor preta. Com esse rolo de lã alta, eu vou aplicar apenas uma demão. Depois dessa tinta preta secar, nós vamos fazer uma pátina nas partes altas da textura. E para isso eu uso um pouco de tinta, coloco o pigmento laranja e o pigmento amarelo óxido. Eu vou pintar essa espuma aqui e bater bem de leve nas plaquetas. Fica um contraste bem legal entre as cores, né gente? Show de bola! Está pronto o trabalho de hoje. Então é isso, gente. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Fiquem com Deus e até amanhã com mais um vídeo de dicas para você. Valeu!